2 de matemática, vamos continuar aí com a divisão. Então, vamos lá? Eu vou ensinar vocês agora. A gente já está fazendo bastante exercícios sobre isso, mas eu vou fazer aqui na lousa para vocês, para ficar mais claro ainda e vocês terem mais entendimento do que é fazer uma divisão. Então, vamos lá. Eu tenho aqui algumas flores e eu vou dividir essas flores com algumas crianças. Eu tenho 3 crianças para dividir essas flores. Vamos contar quantas flores eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eu tenho 18 flores e eu preciso dividir para 3 crianças. Então, vamos lá. Vou colocar aqui criança 1, a criança 2... e a criança 3, tá bom? Como que a gente faz para dividir, tia? Eu vou colocar uma flor para cada criança. Um. E assim por diante, eu vou colocando uma para cada criança. Agora todas as crianças têm 2 flores. Continuo colocando uma para cada criança, até acabar as minhas flores. Ó, vocês podem perceber que todas as crianças têm a mesma quantidade de flor, tá vendo? Porque eu estou colocando uma para cada, uma de cada vez. Pronto! Acabou minhas flores. Olha só que legal, eu consegui dividir direitinho para todas as crianças a quantidade de flor, né? Então aqui, ó, eu tenho 3 crianças e cada criança ficou com quantas flores? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que legal, eu consegui dividir. Vamos transformar isso numa divisão? Então vamos lá. Eu tinha 18 flores e eu dividi por 3 crianças. Então, eu tenho aqui, ó, o resultado. Quanto que é 18 dividido por 3? Quanto que tem cada criança? Quantas flores? 6. Olha aqui, transformei numa divisão. 18 flores dividido por 3 crianças é igual a 6. 6 flores para cada criança. Eu também posso transformar isso em uma multiplicação. Lembra da multiplicação? Como que eu faço, tia? Simples. Eu vou fazer 3, porque são 3 crianças, vezes... Quantas flores deu para cada criança? 6. Então, vamos lá? 3 vezes o 6, ó. 3 vezes o número 6, ó. Uma vez o número 6, 2 vezes o número 6, 3 vezes o número 6. Então, 3 vezes 6, que é igual a 18. Viu? 18 flores a gente tinha lá no começo. Então, eu consegui transformar essa situação em uma divisão e uma multiplicação. Vamos fazer de novo? Só que agora a gente vai fazer aqui com círculos. Vamos lá, vamos contar quantos círculos a gente tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu quero dividir esses círculos em 2 crianças. Então, aqui eu vou colocar 2 crianças. Para dividir é igual a tia Kelly falou. Vamos colocar um de cada vez, um para cada. Agora cada um tem 2, né? Agora cada um tem 3. Agora cada um tem 4. E agora cada um tem 5. Consegui dividir os círculos para as duas crianças. Vamos transformar agora isso
em uma divisão, então vamos lá. Nós tínhamos 10 círculos e dividimos com duas crianças. Quanto que ficou para cada criança? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Então, 10 dividido por duas crianças deu 5 círculos para cada criança. Agora, a gente vai transformar em multiplicação. Eu tenho duas crianças. A gente faz o sinal de vezes, que é o xizinho. E quanto que cada criança ficou aqui? Com quantos círculos? 5. Cada criança ficou com 5 círculos. Então, duas vezes o número 5. Duas vezes o número 5. Vou fazer aqui, lembra da adição de parcelas? Quer ver? 5 mais 5. Ó, duas vezes o número 5. Uma vez, duas vezes. Quanto que é 5 mais 5? 5 na cabeça, 5 na mão. 5. 6, 7, 8, 9, 10. Era a quantidade que a gente tinha. Então, se 5 mais 5 é igual a 10, duas vezes o número 5 também é igual a 10. Ok, crianças? Então, vocês têm aí algumas atividades para fazer no livro. Prestem bastante atenção, tá? Vamos relembrar algumas coisas e fazer as atividades. Qualquer dúvida, vocês entrem em contato com a tia Kelly. Tá bom, gente? Um beijo em todos vocês!